Sou Daniel, tenho 48 anos, sou engenheiro de formação e hoje trabalho na área de atendimento ao cliente. Primeiro, um interesse pessoal, eu sempre achei muito interessante a modalidade Krav Maga, a origem do Krav Maga, como uma autodefesa desenvolvida pelo Exército de Israel. Em segundo, porque um dia, em conversa com meu pai, ele mostrou também muito interesse em fazer, e aí vem o terceiro motivo, que é o meu filho, que na época ele tinha 10 anos, e eu achava que ele precisava realmente desenvolver autoconfiança. Eu tinha sempre uma preocupação que, por ele ser bonzinho demais, ele pudesse, com isso, evitar certos conflitos que naturalmente iam acontecer, né? E nesse sentido, eu sempre entendi que desenvolver uma atividade que trouxesse para ele, ajudasse a ele a desenvolver essa autoconfiança, seria muito importante para o desenvolvimento dele. Conversas com o meu filho, tanto eu quanto minha esposa, percebemos que sempre quando ele trazia o tema de alguém me falou algo, alguém me fez algo, a gente logo percebeu que ele não ele fugia do conflito, e isso estava fazendo mal para ele. E aí, logo depois que começamos a sair do lockdown, foi muito bom que nós tivemos essa conversa com meu pai sobre fazer Krav Maga. E eu falei: sensacional, eu acho que juntou a fome com a vontade de comer. Eu tinha um problema, que era o meu filho ter mais autoconfiança. E aí surgiu essa oportunidade de, putz, vamos fazer Krav Maga, né? É uma coisa que eu gostaria de fazer, que eu acho que vai ser muito bom para o meu filho fazer. E vamos fazer em três, né? Três gerações juntos. Então foi sensacional essa conjunção de oportunidades. Foi muito curioso, até conversando com nosso instrutor, ele mesmo percebeu, 6 meses depois de a gente ter começado a fazer Krav Maga, a gente voltou das férias, e o Caio falou: caramba, o que que vocês fizeram com o Alexandre? Porque realmente foi perceptível o quanto ele se desenvolveu, em todos os sentidos. Eu acho que até posso me arriscar a dizer que a performance dele, até na escola, né, nos estudos, melhorou depois que nós três começamos a fazer Krav Maga. A gente mora na região dos Jardins, e a gente queria fazer o Krav Maga em algum lugar perto de casa. E a federação tem uma unidade lá, com aulas aos sábados, então sensacional. De novo, o deslocamento era mínimo, e num dia da semana que a gente não tem nenhum compromisso. Então foi assim que a gente descobriu. E aí eu buscando, né, Krav Maga na região, caramba, tá lá do lado de casa, não tem desculpa para não ir. É curioso isso, né? A gente foi com uma expectativa de aprender algo similar a artes marciais, e a gente viu que, na verdade, o tipo de treino e o tipo de técnica lembra arte marcial, mas de uma outra forma, e a aula é muito dinâmica. Então a gente adorou desde a primeira aula, sem brincadeira, foi amor à primeira vista. Falando do meu filho primeiro, depois eu falo de mim. Para mim, o simples fato de saber que ele hoje já tem um mínimo de ferramenta e conhecimento para, se precisar, ele consegue sair de uma situação de perigo, já me dá muita tranquilidade, né? E no meu caso, além de ser extremamente prazeroso estar fazendo uma atividade, né, com o meu pai e o meu filho, eu percebo em mim também o desenvolvimento de uma leitura, né, de contextos, assim que eu saio de casa, que eu percebi que eu não tinha. Então, eu percebo em mim também uma melhora na autoconfiança, uma melhora no, na, na, numa leitura externa do que está acontecendo, uma leitura de pessoas. Isso percebi nitidamente.
Minha esposa não pratica, né? Mas ela já, ela se sente mais segura quando nós saímos em família, né? Porque ela fala, meu marido e meu filho praticam Krav Maga, então eu tô tranquila aqui. E sim, eu me lembro uma vez que nós estávamos numa loja de rua e aí minha esposa queria ir para casa e eu falei, acho que não é o momento, né? Nós estamos aqui, tem um grupo de pessoas que aparentemente podem trazer algum risco para a gente. Se houver necessidade de entrar em conflito, eu sei que eu vou conseguir, de alguma forma, proteger vocês, mas eu prefiro não arriscar. Eu me lembro que tem uma série que sobre lutas, e aí fala sobre o Krav Maga também, e isso nunca saiu da minha cabeça. Um instrutor diz: o grande objetivo do Krav Maga é você voltar para casa seguro. Então isso nunca saiu da minha cabeça. Eu acho o grande, para mim, assim, quando eu estou fazendo Krav Maga, né, é isso que vem em mente para mim. Tudo que eu estou aprendendo é para poder voltar para casa, para minha família. A federação, nitidamente eu consigo perceber que ela está muito preocupada em primeiro em selecionar bem seus instrutores, e disseminar o Krav Maga de uma forma que mostre que você que as que o, é uma é, são ferramentas que a gente vai aprender para quando precisar usar, a gente saiba como usá-la. Isso é muito bom, isso traz segurança para mim também, de que o grupo de pessoas que estão fazendo aula aqui também são pessoas que têm um objetivo muito importante, né, que é voltar para casa, para suas casas, com suas famílias. E aí eu percebo também muito que a federação está muito preocupada em trazer pessoas de fora também para nos ensinar outras técnicas, para nos ensinar outras ferramentas, né? Então isso também é muito legal, porque traz esse engajamento, né, do aluno com a atividade Krav Maga. E o instrutor, ele é fundamental, porque ele tá lá, ele de fato lá no dia a dia mostrando para gente como aprender, corrigindo os erros, melhorando, né, a forma de desenvolver aquela defesa, aquele ataque. Ou seja, tem aquela frase, né, Deus está nos detalhes. Então eu acho que o instrutor tá ali exatamente para mostrar para gente aqueles detalhes que estão faltando para realmente fazer com que aquele movimento seja o melhor possível quando a gente precisar aplicá-lo. O meu pai sempre gostou de fazer esporte e encontrar uma atividade, né, que tanto eu quanto ele gostemos é sensacional e que a gente possa fazer junto, mesmo um machucando de vez em quando o outro. E fazer com meu filho, né, também é muito legal. Eu acho que é mais assim, eu estou adorando fazer algo com meu filho e conseguindo perceber que esse processo de educação não é somente de mim para ele, mas dele para mim também, né? Então, como ele tem facilidade no aprendizado de alguns movimentos, eu várias vezes vou lá perguntar para ele, tá bom, como é que você me ajuda, na verdade, a aprender a fazer melhor esse movimento, né? E ele vai lá e ele começa a virar o meu professor, o professor do meu pai. Então, de novo, eu me sinto uma pessoa muito privilegiada nesse sentido. Olha, eu recomendo para todas as pessoas com quem eu converso de fazer o Krav Maga. De novo, eu tenho tentado colocar mais pessoas da minha família para fazer Krav Maga, vários amigos meus e principalmente amigas minhas. Eu sempre digo que eu acho que o Krav Maga deveria ser obrigatório, né, para todo mundo, principalmente para mulheres e crianças saberem se defender e se impor quando necessário, né? Eu percebi o impacto que teve lá na minha casa, tanto do meu filho como comigo, dessa melhora no, na autoconfiança, dessa melhora
no dia a dia, de forma geral mesmo, né? Não é uma autoconfiança só de sair na rua, mas é uma autoconfiança geral em tudo.